Matt Ford, Roberto Vargas, James Madden. Hugo Lin, Anthony Rua. Cassidy Duggar, Matt 9.
Ela perguntou, eu não entendi muito bem o que ela perguntou, mas eu não tava aqui, quem tava era Aí eu cheguei agora, por isso que eu não sei. Jorge Michael Baez, representing Carlos de Rosario Jiu Jitsu. Swimming arena number 6, please. Immediately.